manobrar na lama. Cheio de caminhão lá em cima, quero só ver. Cada dia pior aqui. Qual das três? Qual das três? No meio? Aqui tá cada dia pior, né? Olha o cara, né? Tem saudade já de caminhar. É, viajava? Viajei 40 anos. Ui, a pior rota. Eu não gosto de fazer lá pra cima. Tá muito perigoso. Agora sim, pessoal, acertou lá o treinamento. É. Eu já rodei muito lá também, mas agora tá perigoso. Dá pra ir? Ah, pode. Dá pra ir? Pode passar pra cá. Vamos lá. Vamos demais, né? Assim tá bom, vai. Segura pouco, segura pouco. Hã? Tá virando um pouco pra cá. Vai, vai, pode. Vai na do meio, vai na do meio. Eu vou na do meio, tá? Vai, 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 vai. Dá pra descer, né? Agora tu vai voltando lá pro contrário, é isso aí. É ali. Ali todos é mais. É mais. Agora, agora. Segue aí. Segue aí. Agora. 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 Agora.
segura um pouquinho mais, virar assim. Aí, aí. Não, ao contrário, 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 contrário. Vai pra cá, né? Aí, isso. Agora. Vem embora. Ao contrário, contrário, isso. Agora a direita toda, tá na boa. Aí sim, carreteiro! Sabe, deixa eu ver. Manobrar na lama.
das três? Qual das três? Medo.
né, dela, né? E pra onde que é? Vê pra mim. Ai, galera, graças a Deus. Tamo na dota, né? Agora só aguardar aí, encher a baúzeira, pegar as notas, sair correndo e ir embora pro Lagoa Vermelha. Dá uma passadinha em casa de novo, né? Tá bom? Beijo, gente.